Olha. Calculando a rota. Siga em frente. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Bora lá? Bora. Deixa eu só ver se tá tudo certo aqui. Boa. Subindo a 90.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Prepare-se para virar à direita. Radar aí, hein? Tranquilo, valeu. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Recalculando. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota.
rotatória, pegue a primeira saída. Recalculando a rota. Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. A marcação desapareceu, não, né? Desapareceu. Tá indo pro Southampton ou pro Londres? Tá subindo direto aí na M5. Tô saindo de Plymouth agora. Deixa eu pegar e fazer aqui a marcação. Marca lá em Flagstone. É, Felixstone. 879. Vamos nessa. Isso, tá dando escuro.
continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Eu esqueci de perguntar ao Renca, mas ele chegou a falar alguma coisa aí, se bateram algum martelo lá na reunião de ontem? Sobre o perfil do MP, fizeram os ponteiros aqui. Na verdade, parece que dormiu no lado errado da cama. Ele não deu uma palavra. Notei. Fez uns 50 km, foi 100 e saiu. Aí tá jogando outro jogo. Atenção, vai, não. Não ultrapasse a velocidade limite. Ele falou nada não sobre isso aí. Tô esperando o Abraão soltar o vídeo aí. Eles querem soltar a simulação antes do Abraão soltar o vídeo. Eu acho que, não, como eu e outros demais aí, deve estar tudo ansioso, né? Pra iniciar os comboios aí, umas rotas aí, né? Pelo truque na simulação. Siga em frente. Agora que seja uma rota pequena, né? Porque uma rota de mais de 1000 km fatiga a pessoa, pô. É que o cara segurar o tempo todo ali simulando ali, dá uma preguiça danada. Verdade. Perde a concentração total. E muitas pessoas não estão acostumadas. E muitas pessoas não estão acostumadas, né? Por mais que não tenha o volante, mas não joga, não. Eu acho que não, né? Não sei. Veja a diferença de volante para controle, o teclado. Eu acho que o teclado é mais ruim, maior. Já o Candinho já não troca o teclado por nada. Não, eu digo é a direção sequencial, pô, no real. E aí você tem que ligar a ignição, fazer essas paradas todinhas. Reduzir, aumentar a marcha. Os caras falaram aí que o Luan tá tombando mais agora do que era antes. Caramba. Um volante. É, até se acostumar é um problema, né? É. Acho que é gostoso, velho. Se pegar uma manopla daquela da Scania, igual o Renka me mostrou, tá passando marcha ali aí, bem da hora, legal, engatando as marchas direitinho, é gostoso demais. Pô. É. Ainda mais com o feedback, né? O volante tem aquela vibração, né? Ainda mais quando passa numa areia ou não é uma pista ali com buraco. Porra! O cara coloca uma chavezinha de seta. Eita porra! É. Fica bacana. Mas não deu nenhuma palavra, não, cara. Até nem que nem o Luciano falou, acho que a noite não foi boa, não. Continue à direita e depois continue em frente. Entrou quieto, saiu calado, né? Fazer o quê, né? Siga em frente. É. Porque na verdade eu nem sei se teve reunião.
acredito que não, cara. Porque eles ficaram até tarde ali naquele jogo lá. É, provavelmente. E tu não participa da reunião com eles, não? Siga em frente. É pra ser, né? É pra ser. É pra participar, mas ninguém falou nada, então... Vamos curtir o dia de folga. Eu acho que mais tarde eu vou pegar o meu perfil da simulação do MP. Ele já lançou já? Não, eu tenho o meu que eu fiz. De acordo com o vídeo do Abrão, aquele vídeo que mandou pra mim do Abrão. Legal. Ah, pô, vamos simular lá no IA, pô. Ah, no IA eu vou. No IA eu vou fazer minha própria rota, não vou pegar do trovão, não. Cê é louco, é? Beleza. Siga em frente. Cê é louco, é? Olha ele aí. É, o Luan não lançou ainda lá o simulado dele aí, o perfil do MP. Quando ele liberar tudinho, zerar os ponteiros do truqui, aí eu vou no perfil lá do trovão. Até lá eu vou utilizar o meu. Aí não vai pegar uma rota pra matar o caminhãozinho não, né? Não, eu tô fazendo pequenas. Eu gero minhas cargas lá, vou fazendo pequenininha pra levantar dinheiro. Eu ainda tô com o primeiro perfil, com pouco dinheiro, não peguei esse outro não, com 7 milhões não. Estamos ao vivo no Twitch, né, seu Pelinho? Estamos. Já iniciamos, já podamos, já caímos, já levantamos o jogo. Tá vendo a live aí? Coloquei agora. Tá? A sequência aqui tá. Tá vendo a live e dando eco. Bom, tô quase chegando em casa. Quando chegar em casa eu vou continuar lá minhas logísticas lá. Vou rodar pra vocês aí. Valeu! Aqui não consigo te alcançar. Ele tá no 665. 663. Não, mas. Tô atrás de você. Eu tô atrás de você. Atrás de mim, pô? É? Então tu pegou pra outra rota. Não, pô. Tá indo por baixo, né? Não. Eu tô indo pela 64, M4. Chegando em Londres daqui. Eu tô indo pela M4 também, só que eu tô atrás de você. Lá em Plymouth eu tava na oficina. Ah, tá. Quando eu saí da oficina, você já tava saindo da cidade. Fui obrigado a botar uma corzinha, porque... Aquele preto tava me dando nos nervos já. Até que enfim, você tirou? Aquele caminhão preto tá feio, caramba. Mãe já é feio, eles colocam preto. Né? Cadê o Renko pra xingar? Ele pegou esse mão em homenagem ao Renko. Não, é por causa do. Não, é por causa das missões do truque lá, pô. Ah, tá. Se o Candinho pegar carro, caminhão fora que eles gostam, pô. É complicado, é complicado. Tá indo pra qual cidade, seu Candinho? Pra Manchester. Manchester. De novo? De novo. Meu Deus, eu tô lá em Manchester ainda. Ah, eu vou pegar uma quadrilha. Eu vou sair de Manchester e vou pra Lyon, acho. É Lyon, não? Lille.
pra Lille. Vai fazer a rota contrária do que nós estamos fazendo. É, tem que entregar em Lille uma carga mesmo? Aqui já, na tuas marcação aí, tu já aproveita e passa lá por Burgos, tá? Não, mas eu não vou colocar fruta junto, só missão de cidade, meu, fazer 1.000 km. Entendi. Ah não, aí fecha. Tá de manso. Ou vou até Felixstone ali, pegar uma carga até Felixstone normal e sair de Felixstone e pra Lille. Depois olha duas, né? Ó. Parece que o Lille já fechou já. É, o Lille fechou. O Lille fechou. Só tem. Vou pegar uma carga até Felixstone ali. E daí de Felixstone e pegar uma carga em qualquer outro lugar com uma carga de fruta ali. Vou rodando até Felixstone e depois vou. Ou sei lá. Pegar outro perfil de novo e fazer viagem rápida. Né? Não. Pode ser. Trocar de perfil e fazer viagem rápida. Pegar o perfil rico, né, Caninho? É que eu tenho um perfil rico e um perfil da sofrência. Da sofrência não pode ser. Não, o meu da sofrência é pior que o do Barbosa ainda. O Barbosa tem 300 garagens, tem não sei quantos caminhão. É. Não, mas ele tem o perfil da sofrência lá que ele coloca lá no IAP. O meu perfil da sofrência, tava com 4 caminhões, tinha que vender um pra pagar a conta. Maravilha. Pra consertar o outro caminhão que tinha batido. Pra não pegar em pica, porque eu ainda tô devendo pro banco. Meu Deus. Eu devo 240 mil pro banco ainda. É por isso que não dá pra fazer viagem rápida, não dá pra fazer nada aqui lá. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Aí não deu. Deu não? Não deu. É que eu tô aqui no LKW ainda, desde ontem. E nós paramos aqui ontem à noite? Aham. Aí meu parceiro, só faltou só o Altecule aí pra você instalar. Né? Aí você me diz qualquer coisa. O Altecule é de 240 mm. O Altecule nunca mais coloco isso na minha vida. Já falei que eu perdi? É um refrigeramento bom só. Eu comprei. Eu comprei um da Corsair uma vez, o cara instalou. 3 meses, aquela mangueirinha estourou fluido pra todo lado. Continue só a direita e depois continue em frente. Estourou uma daquelas mangueiras, foi só fluido laranjado pra todo lado. Queimou. Siga placa, queimou frente. Tudo. Eita, cara. Aí estourou bem na bomba, assim. É que a manutenção dela tem que ser em lugar muito quente, você tem que fazer uma manutenção mais regular. Continue à direita. E tem que ser gabinete grande, não pode ser gabinete apertado para colocar o articulo. E quantos centímetros mais ou menos? O quê? 240 centímetros o gabinete. É, ele falou que tem que ser o gabinete 24. Grande. É, gabinete de. Aqueles gabinete compacto, você nem pensar em colocar o articulo.
Porque tem que ter refrigeração, tem que ter atenção, espaço para circular as mangueiras, né? A velocidade se você limite. Colocar as mangueiras muito forçadas ali dentro, torcendo as mangueiras, é onde que força elas para elas. Apertado, é. Mas eu falei, nunca mais. Eu comprei um ar cooler gigante aqui, nunca mais vi como fazer. Siga em frente. Comprei aquele ar cooler duplo, vai embora. Continue à direita e depois continue em frente. É, uma ventoinha, só que daí tem um compensador maior, em frente. Né? E daí tem uma ventoinha mais forte que sopra o vento e uma mais fraquinha que puxa o vento, o ar quente para jogar fora do PC, entendeu? Aquele líquido é o que tem dentro dele? É água? Não, é um fluido. É tipo um fluido de... É quase um fluido de ar-condicionado, assim, que eles colocam em carro. É tipo aquele fluido de freio, sabe? Continue à esquerda. Ele é um pouquinho mais gosmento que o... Pra ele não secar, né? Que se colocar água, seca. Tem que tá abastecendo esse fluido toda vez, é ou não? Não, o fluido é a cada 6, 7 meses. Que ele vai baixando. Então ele vai e volta. É? Ele vai circulando. Fica... E usar água mesmo é a cada 30, 40 dias tem que ficar completando. Porque a água seca, né? Por isso que eles usam esse de fluido. Deve ter comprado um altecool do Fraquinho mesmo. Não, eu comprei aquele da Corsair, que o cara falou que era o top de linha, não sei o quê. Ele era bom pra caramba, refrigerava pra caramba. Mas quando rompeu a mangueira que eu vi, só vi tudo travando ali. O pior de tudo foi a 3060 com o bicho. Continue à direita. Aquela porcaria espirrou isso na placa de vídeo, caramba. A placa, tipo, o cara limpou a placa bem, pegou, ela voltou a funcionar, daí começou a dar... Siga em frente. A tela ficava cheia de manchinha, daqui a pouco a tela escurecia. A placa foi embora. Morreu? Deu pixelagem na tela, na placa. A única coisa que sobrou foi o processador bom mesmo, na época. E as memórias? Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Mas o meu era o gabinete apertado, o problema, sabia? Barbosa. Se não fosse a porcaria do gabinete apertado, que a mangueira ficou forçando. Ah, é? É. Ele tem 400 de dimensão, ó, 400, no caso é o quê? 40 centímetros. É. Continue à direita e depois continue em frente. 21, 49 milímetros de altura. Siga em frente. Acho que é assim. É que os compactos é maniaco. Então tem que pegar o quê? Melancia ou... Pega a melancia. Melancia 2000. Então pegar o dedo. Laranja ou melancia? Laranja 2.500. Passei de Félix todo. Ainda bem que semana que vem é fuel, né, Caninho? Fuel eu considero mais fácil. Não é que vai fazer, que a gente já está acostumado com as cargas. É. Eu estou saindo de Félix Clone para algum lugar, eles estão indo para a Munster. Olha o zoom! Zoom! Apareceu e o Lula nem está na calma. Eu não tinha ninguém com
quê, bicho? Onde joguei com ele, falou. Ai, ai. 95 aí, Luciano. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Passando por Felixton. Siga em frente. Eu tenho que pegar laranja, não, querido. É? É, eu tô com meu coisa frigorífico. Melancia é carga seca, né? Melancia, ela cabe no cortina deslizante também. Não, mas o meu é frigorífico ali, refrigerado. Eu tô com o baú refrigerado. Aí vai na oficina e transforma o baú, pô. Dá mais pegar um troco ainda. Você é louco? É doido, né? Continue à direita. Gastar e dinheiro depois continue em frente. Siga em frente. Concessionária Renault localizada. Legal, não tem oficina na concessionária. É, tem dessas também. Apesar de Felixstone, não tem oficina. Ah, tem. Do lado da LKW. Caraca, mano, que sono. Eu nem vim dormir, acorda às 5 da manhã pra jogar de novo? É o quê? A estrada da morte, isso aí, tá cheio. A estrada da morte? Essa hora tá. Depende, estrada da morte tu quer no MP ou no EA? Depende, que na estrada, no Promos tem umas 4 estradas da morte. Não, a da PT. A mais famosa. Não, a mais famosa é da Islândia lá. Não, mas da Pedreira? Não, a mais famosa é da Islândia. Da Pedreira que ele diz é em Kirkenes. Ele tá falando da Noruega lá, né? Mas, então, tipo, a... Aí, ela é de monte, daí a outra é mais famosa, ela é de mais? É mais difícil de você sair de lá, viu? Caminhão fraco não, sobe, não vai lá de jeito nenhum. É, mas tipo assim, mas aqui ela é mais cheia do que a da Pedreira, não? É, você vai encontrar pra lá mais é Xing Ling, português. E aí a galera, os retardados você acha na Noruega, né? Os caras mais retardados. Você quer jogar com um cara que respeita você, que joga mais respeitando, mas vai te fechar, é lá no é aí na pedreira aí. Daí você vai só arrumar confusão daí. Ah, cara, mas é da hora, velho. Tem mais confusão no MP, nossa. Oi? No MP não, tem mais confusão. Não, mas o problema... Não, mas o problema é que aqui no MP é aquela galera que compra 10 contas no... Compra 10 contas na promoção e daí vem jogar aqui, que se for banido, entra com outra conta. Não tá nem ligando. Entendeu? Isso que acontece aqui em Calais. Não é? É cara que não tá nem aí se vai jogar ou não. Continue à direita e depois continue em frente. Tá ótimo, mas tinha cara de perder uma curva. Siga em frente. Não, mas o problema é que a galera que vai ali pra cá lá e coisa é só a galera que tem só o jogo base, não compra DLC. A maioria da turma que fica ali só tem o jogo base.
É, daí quando eles vão fazer jogar série, daí eles vão lá e colocam a conta original deles. Eu falo porque eu já fui um desses. Nossa, mano. Comprava conta, fazia uma conta Steam fake, instalava tudo, comprava o carrinho pra ir bater nos outros trio carros. E depois continue em frente. Tinha prazer de perguntar às vezes um peixinho pro cara pra onde que o cara ia. Era longe. Pra que esse meu caso no meio do caminho? Cara, tem um monte de gente que faz isso. Tem empresa que faz isso. Faz o dia da trollagem. Galera, vai pra Estrada Morte. Tem um monte que vai. Sim. Atenção. Não, às vezes vai dois, três. É que não pode mais de três pessoas juntas, viu? Mais de três é considerado que eu acompanho. Não, mas posso ser tags, nada. Só. Quando que nós vamos. Não ultrapasse a velocidade limite. Tá, vou pra Lisboa. Né, Felipe? É. Peraí, Rosa, que a gente tá chegando. A gente vai descer junto. Eu vou descer. Eu tô saindo de Pegstone. Sai daí, pô, também. Tá quantos km? 2.500, tá dando? O quê? Tá lá, pra Lisboa? Nem vi. Falei brincando pra perturbar o... Pra ver se o Candinho fica com saudade do toque. Eu acho que vou pra Sofia. Né, Cani? Sofia. É, Sofia da Bulgária. Meu Deus, cara, que fica parado aqui. Adoro. Adoro. É. Dá 2.600 km? Marcação. Falta quantos km aí, Canil? 230. Quanto tempo vocês chegaram aqui? Tô assistindo a live do Candido e melhorando. Vocês estão fazendo um mini comboio? Não é que a gente faz as missões do pick-up junto, né? Tá 10 minutos. Felixstone Laranja. Vou fazer a marcação lá. Já estão jogando aquele jogo chato ainda, meu Deus do céu, o George Renko.
tá indo direto. Siga em frente. O Trovão tá sozinho, né, jogando. Ué, é da hora mesmo. Pra quem gosta, é? Você não teria... Pera que estou ali. Pessoal, você dá serra aqui, que é a serra. É gosto, cara. Tem gente que adora, tem gente que não gosta. Quer experimentar uma serrinha do EA? Agora, sexta-feira, nós vamos fazer uma serrinha. Nossa. Mas faz um check, faz um negócio assim, ó. Hoje, Zoom está de atestado porque ele vai pra serrinha e ele não vai poder estar no trabalho. Carga 2 é 13. Carga 3. Carga 2, carga 3 é 4. Carga 3 é 10. É. Estamos ao vivo da Twitch. Né? Essa live não concordou com vocês. Oi? Saudade de fazer um concordo. Rapaziada, não desce. O que você fez que melhorou mais o gráfico hoje, Guilherme? Melhorou mais o gráfico? É. Tá melhor o gráfico da tua live hoje. É mesmo? Uhum. Pô, obrigado, cara. Continue à esquerda e depois continue em frente. O que você configurou aí diferente hoje? Siga em frente. Não, o que eu tava mexendo lá é na comunidade, mas não tem nada a ver com o gráfico, não. Tá melhor hoje. Mas o... mais que poderia dar interferência, tá tudo a mesma coisa. Celulares próximos do monitor, cabeamento, tá tudo a mesma coisa. É, tá melhor hoje, tá mais nítida a tela. Não tá com pixelagem. Continue à esquerda e depois continue em frente. Pode ser que... alguma divergência na internet, né? Siga em frente. A imagem tá mais nítida hoje. O guarda-rei tudo certinho, dá pra ver as faixinhas, as árvores. É, antes só enxergava quando ficava muito próximo do caminhão, né? É. Não, mas eu tava assistindo ontem, os últimos 3 dias. Ou não sei, que seja muito caminhão junto com você, daí... cai a renderização. É. Daí força demais a placa de vídeo e tudo, né? Pra galera da TGS junto. Os comboios. Tem que comprar uma placa de vídeo melhor. Você tá doido. Siga em frente. Essa aqui já foi um parto. Cara, mas não adianta a placa de vídeo melhor se. Não se o jogo. Não. Se o jogo não. O jogo tá atualizando toda hora. E não tá dando suporte. Tá gargalo, né? É? Você tá vendo a galera com um PC bom dando travada? É.
Cenzinho. Eu capotei. É. Eita, prego. Falei que ele tem dando renca? Eu fui fechar a janela ali, pô. Tá chovendo forte aqui aí. Eu queria que chovesse aqui. Segurar, né? Foi fechar a janela do caminhão e capotou. E a janela tá caseira. A janela tá. Eu queria que chovesse aqui. Tá 38 com sensação de 42. Mas pra que mais água, homem? Já tá cercado de água por todo lado. Pô, mas o problema é você aguentar ficar dois dias. Eu tô com um ventilador na cara aqui, então tá. Até a cachorrinha tá deitada aqui do meu lado com o ventilador. Você tá doido, piloto? Que isso, filho? É o Roma? Scania Vabs? Não, Scania Swiss? É, eu até falei isso. Oi, Denis. Ah, o cara veio buzinando, vou buzinar pra ele também, parceiro. Ué? Continue. Mas é normal, pô. MP e depois continue em frente. Os caras não sabem que. O cara cumprimenta você não cumprimenta os outros também, não? Então, mas o normal, só que caminhoneiro de verdade é cumprimento do sinal de luz, né? Ah, sei. É, sinal de luz, buzina. Não, quando vem ao contrário é sinal de luz, é baixa luz, coisa. Opa, no PX. Aqui os caras buzinam pra todo mundo. Né? Fala aquela gritaria, né? Km. Ver se vai contar, né? Gente, buzina. Ah, o cara quer dizer, gente, buzina é instrumento de emergência. Você só usa em caso de. Pra evitar colisão. Não ficar brincando na estrada. Daí que os caras pegaram e passaram por ele. Vem. Teve uma vez, o Luan mandou um BDM aí desativar as buzinas do pessoal. Tá no comboio lá. Logo no primeiro dia que eu tava. Primeiro comboio que eu fui. Não, foi lá. Não foi o Lua que mandou desativar. Foi quando o MP atualizou e a buzina não funcionava mesmo. Não, ele falou lá no. Falou lá, sei lá. Né? Ficou uns 10 dias sem buzina, né, querido? É, teve um período aí. Não sei exatamente o que aconteceu, não, mas. É, tipo, você escutava a buzina, você via que a luzinha acendia dos caras, mas você escutava as buzinas dos caras. km. Mas não foi pra todo mundo não, Ross. Nem todo mundo ficou sem buzina não. Não, é, daí tinha um pessoal que tava usando um plugin da buzina. Pra funcionar. Tem essas ainda, seu. Eu vou cair carga normal. Papolé. Mantenha-se. Vocês estão indo para ele cadastro? Ah, não, vocês estão indo para a mãe. 15 km. Tá caindo. Deu 90. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite.
Atenção. Ah, cara, não ultrapasse a velocidade toda limite. Pra nada, cara. É, já a primeira já deu ruim. Na primeira eu tava fazendo. Tava fazendo o Manchester Lily com melancia. Não, mas por que a marcação? Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Mas você fez com. Mas você fez com logística? Fiz com logística. Você fez com logística, nunca dei erro. Fiz com logística. Por isso que eu já aprendi. Faz com logística, vire nunca dei erro. Vire à esquerda. Finalmente chegamos. O cara falou pesquisa aqui, desliga a rec é de graça. Esse pode, Guilherme. É mole. É, desliga a ré aí, é de graça. O Vanderson virou a noite, viu, Ross? Quem? O Vanderson virou a noite. Eu sei, cantou. Ele virou. Ele é doido, pô. Daí daqui a pouco ele tá sozinho em casa, eu acho. Ainda. A família dele foi pro retiro da igreja do carnaval, né? Tá, 60 km. Achei louco ali. Só tá ele e Paim em casa, aqui. Né? Né, Caninho? Acho que é. Só tá ele e o Paim em casa, né? Ele e o Paim. Por isso que o Paim deixa ele escutar música alta, deixa tudo. Eu já xinguei o Henk agora há pouco. Ué, falei, pô, falei pra ele, pô, que história é essa, pô? Você coloca 140 carga lá, 170 carga e fica jogando Snow? O que eu falei pra ele aqui, oxe, abandonou a gente, pô, e ainda precisa. Caraca, ué. Cantinho, levou todo mundo pra lá, contou, cara. É, vamos ver. Dessa vez contou. Um Zé Ruela, né? E chegou aqui com a maior cara de bunda. Fazendo a carga 1 e a carga 5. Carga 1 e a carga 5. É, 2.180, ó. Agora contou. Lille para Manchester. Agora no Druxburg só contou 888. É. Druxburg não tem chance mesmo. É. Esse aqui. Notificação. 1.19.5.15. Então, deixa eu ver como é que tá lá aquela parada. Ele fechou. Falta 15 melancia. Fala, mano. 17 laranja.
20 Felixstone e 10 Manchester. Descer para Felixstone. Bora. Aí depois a gente pega subindo para Manchester de novo. A de viagem rápida? Pega, né? Viagem rápida. Felixstone. É, o Rossi tá lá esperando lá. É. Milagre, mas eu tô esperando, não sei por quê. Pegou mais de 20 mil. Tá aí. É, já era pra mim estar chegando na balsa. Ah, para de chorar. É, que é viagem de 2.600 km, por isso que eu não tô tão triste, tão... Tira a diferença da balsa aí, pô. Mas é 2.500, é 2.500, é só 55 o trem? Oh, tá boa. Qual a... Eu tô na LKW, indo pra Sofia. É só copiar a carga, Daniel. Tá, só um minutinho. Copia a carga e coloca daí o teu trailer. Ah, você tá com melancia agora? Eu peguei meu repórter e meu repórter. Deixa eu ver o que é que eu vou fazer aqui. Eu queria assistir série, daí eu falei, ah, eu vou lá ajudar um pouquinho. E é com logística, Barbosa, daí não dá tanto rolo. Porque daí ali marca já. É, viagem foi de 2.600 e daí corrida 2.600 já aparece. Tá vendendo a buzina? Tá vendendo a buzina? Aqui. Você tá com refrigerado, velho? É. Tô com refrigerado. Carga? Alô, alô. Laranja, peguei. É. Laranja. Oranges, né? Laranja. Laranja 12, melancia 14. Tô gelada? Não. Já tem feita. Ah. A carga que eu fiz lá foi 13 e 10, 2, 13 e 3, 10. É... 3, 2 e 3, né? É. 2 e 3. Aí a tua 2 vai ser 14 e a tua 3 vai ser 11.
Oze. Hã? Oi, tô aí. Bora. Engatar. Não copiou o reboque também, cara? Oi? Tem que o Luciano não copiou o reboque também? Não, o meu não tem essa opção não, cara. Tem sim, cara. Tá no tab? Tá no tab quando tu vai copiar a carga. É. Você põe na opção de reboque lá, daí você seleciona o reboque. É. Mas o meu não tem, eu vou mostrar pra vocês. Mostra aí, abre a live aí pra nós. O Renka, a gente até tentou fazer isso lá uma vez. Não aparece essa opção. Não. É, bota para copiar a carga de alguém. Aí tu tá fazendo uma carga. Isso, bota aí. Copy current job. Era para aparecer aqui, ó. Isso, era para aparecer aí. Não aparece. A de vocês aparece três opções, né? Isso, exatamente. O meu só aparece dois. É que você não tem DLC de nenhum reboque? Eu não. Ah, então tem que ter DLC? É que não tem DLC de reboque ali. Ah, deve ser isso aí, então. Achou. Na próxima promoção daí, eu compro. Ele só tem. Então ele só tem as. Ele só usa os original do jogo mesmo. Isso é. Qual é que vocês sugerem que eu compro? Cara, DLC de reboque, cara, tem a. Tem as melhorzinhas. A Tier Sun e a sua. A Crone. Não, mas as melhorzinhas é a. A Tier Sun e essa Schwarzmiller, né? É, a Tier Sun, Schwarzmiller, né? Crone e a Vielton. Ah, a Vielton é podre, Felipe. Só tem aquele coisa de silo lá que a gente, pelo menos a gente não usa. É. Vamos marcar, fazer a marcação ali no Discord? Pelo menos o silo. A Welton acho que é a pior que tem. E a Crone também é. O da Crone, bem dizer, é o igualzinho do original, pô. Né? O Crone não muda nada do original, tem as mesmas configurações. Só tem os adesivinhos, né? Que vem. Ah! Oi? Agora pode puxar aí. Quem já fez a marcação? Marcação, hein? No Discord lá, pode marcar no Discord. Enfim, já. Só um minutinho que eu tô recebendo umas mensagens estranhas aqui pelo celular. Tem que. É aquelas mensagens, né? Que estão sequestrando teu filho, você nem tem filho dele. Não, não, o Lua tá querendo fazer um. Um evento.
a água. Comboio de carnaval da GPRO, que merda. Eu não vou. Pô, GPRO faz coisa todo dia agora. Ontem teve da GPRO, hoje tem da GPRO. Tá louco. Só o Luan que arruma essa confusão. Que hora? 9 horas de novo? Ou 4 horas da tarde? Vem, Cadinho. Oi? É 9 horas da noite ou 4 horas da tarde? 9 horas da noite tem o nosso. É 4 horas da tarde eu não vou. A GPRO só faz 4 horas da. 4 horas da tarde? Vamos lá. E aí, vamos marcar onde? Marcar o quê? Qual é que é as marcação? Não tem marcação, é com logística, pô. 2.600 km. Ou no Rio? Ljubljana, Zagreb, Belgrado e Sófia. Beleza. É com logística, não precisa marcação. Vai dar 2.550 no Trugsbook. E... Simbora então. Vamos. Puxa aí, velho. Vire à direita. Ô, Luciano. Oi, o senhor ele ia buscar água. Eu esqueci. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Tem que parar pra descer no posto já ou não? Não, tá tranquilo. É que tem um posto aqui na garagem só. Tem combustível aí para 2.590 km. Atenção. Assim diz não a história. Não passe a velocidade limite. É. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Atenção. Não ultrapasse a velocidade limite. Aumentando para 80. E aí, vai ter que fazer o banner, você vai ganhar. Tá me mantendo informado por causa do banner. Atenção, não, hein? Não ultrapasse a velocidade limite. Época de carnaval. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Boio de carnaval. Vem o caminho fantasiado. Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Errei. Ah, só pegar, passar por baixo e subir de novo. Não é assim, não. Tem divisória ali. Vai dar ré? Ou eu vou torcer? Não, vou dar ré aqui. É bom que a gente já espera o Luciano, que ficou lá pra trás. Cadê o Luciano? O Luciano não sai nem da empresa, hein, Luciano? Tá vindo aqui, tá passando por mim. Tô aqui. Ah. Ele estacionou aqui na estrada. Pode ir puxando. O Luciano já foi embora. Peguei o embalo, é? Mas quem manda não pegar um caminhão? Vamos nadar aqui, ó. Tá em 530. Hein? Mas por que você não pegou um caminhão? Hã? Por que você não pegou um caminhão? Porra. Oi? Povão. É, esse caminhão não embala? Não sei o que. Ele demora a desenvolver. É, atenção, sabe que a caixa de câmbio está colocando errada. É, a caixa de câmbio você coloca, às vezes você coloca a caixa de câmbio mais lenta, lá ela demora mais para desenvolver. Esse aqui é 600? É 600 isso? 800. Valeu de candinho.
Tô indo 75 aqui até o. Parou pra fazer coisa, alguma coisa ali? Pra ver o anúncio aqui do. Ah, é pras 9 da noite. Então vai cancelar o da TGS pra ir pro do Carnaval. Isso. Tem 75, né? Tá 75. Acabou que a gente não leva multa. Até o Candinho chegar. Ah, tem tráfego aqui à frente. Isso. O quê? Apareceu a mensagem ali do além. É do Alt V, você coloca do truque? Alt V? É, Alt V. Você coloca Alt V quando tem caminhão estacionado, daí ele aparece, daí mostra pro caminhão que tá vindo atrás, viu? Eita, caramba, apareceu Alt V aqui, foi. Apareceu foi um negócio do truque agora. Não, Alt V. Alt V. É. Siga em frente. É Alt V. Pareceu foi o mapa do truque aqui. Alt V? Alt D, eu dei Alt D. Daí mostra, tipo, a hora que o Candinho passar ali, deve mostrar o Candinho que tem. Tem tráfego na pista. Encostado. Ficou parado de posto, foi? Ele foi ver o negócio lá que o Lula tá mudando pra ele. Isso que dá ser despachante. Ele quis pegar, assumir cargo. Não tem folga. Né, Ticudinho? É, isso aí, mano. Teu caminhão parado já tá em movimento, tá? E o meu? Ah. É o que você relatou lá. É, mas a hora que nós passamos nele, ele tava parado. Continue à esquerda e depois continue em frente. Tem acidente na pista, vai colocar tudo ali. Do Rio ali, a opção. Luciano. Tem acidente na pista, coloca. Tipo, quando teu amigo tomba na frente, pode colocar também. Acidente à frente. Tá tendo acidente aqui, Gabino. Positivo. Até a tua chegada. Tá parado o posto que tem que esperar. Subindo aqui a 95. Peguei M2 agora. Sim, senhor. KM aí é 2445. O nosso é 2427. Cara aí do teu lado aí. É, o tráfego, o cara que tava parado lá aquela hora. Tá vindo um milhão ali.
tem a ser a esquerda. Pega a saída à esquerda. Ninja todo, sabe? Pegue a saída à esquerda. Aí, passando lá embaixo. Olha o fluxo aqui, viu, Kenny? Positivo. Vire à esquerda. A velocidade limite. Prepare-se para virar à direita. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Vire à direita. Chegando no trem. E os caras, como sempre, vêm na contramão porque não esquece que entrou na Inglaterra. Mas tá tendo mais jeito de você, cuidado aí. Prepare-se para virar à direita. Os apressadinhos, é isso? Vire à direita. É que tem dois caminhões na frente aqui, não sei se você viu. Vai bater? Oi? Não sei. Você vai bater neles? Eu não. Eu já tô mantendo uma distância meio... Agora já pode bater, já não tem mais colisão. No caminhão, né? Tem um ônibus aí? Tem um busão. Todo mundo junto e mistura. Todo mundo junto e misturado. Esqueça Calais. Isso. Eu encontro uma nova rota. É? Só tem Calais, né? Isso é o... Carlais. São Paulo. É, nós vamos para Calais. Mas nós não vamos passar a estrada da Barcelona.
Que isso, Cadinho? Você tá mostrando por dentro do cara, Cadinho? Azar o dele, pô. Oh, que simulação, hein? Prepare-se para virar à esquerda. Faltou alguém aí, hein? O Barbosa tá vindo, ficou lá atrás preso, acho. Barbosa? Barbosa não, Luciano. Agora que ele chegou lá, tá vindo. No Collision, boy. Collision, boy. Agora que eu tenho que passar por dentro dele pra ele ver que não tinha colisão, Zaninho. Você não sabe nem inglês, cara. Ele tá louco. Como é que pode os caras? Tá escrito ali em cima, né? na sala, né? É. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Vire à esquerda. É, Cadinho, você não tá na contramão agora, não? Não. Claro que é, nós estamos na Inglaterra, saímos da Inglaterra. Exatamente. Enrolado aqui. Vire à direita. Tá vendo? Acho que a direita tem que pegar outra estrada aqui, Danilo. Oi? A direita tem que pegar outra estrada aqui. Não. Você vai passar por dentro e calar na estrada morte? O que tem? Não, vai por Lili. Nada. Trancou tudo aí? O quê? Esse cacuz aqui, esse cara do carro de cor, para toda hora, faz zigue-zague na pista. Passe a velocidade limite. Tá parado na rua aí, cuidado, Barbosa. Siga aquele em cara do carro de combustível lá. Qual é a maior zoeira ali? Caramba, o tanto de caminhão aqui na frente. Eita, tome multa. Mas 90, você tá a quanto? Aqui é 80. É, então, mas eu tava 85, eu já vi 85 aqui em Calais, nem vou pra 90. Deu 88. Olha um monte de carrinho ali. Tá louco. Estão todos se preparando. Carnaval. O carnaval, né? É, carnaval, tá indo pro carnaval. Carnaval. Olha
Olha um tombado aí, cara. Hehehe, aqui um toquinho que dando a gente e o nosso caminhão voa. Não é isso. Tem mais gente aí no puxo. Ah, tem pouco ali. Aqui pra frente já tá boa. Daí tá vindo gente pra cá mais, né? Aí, ó, o carango aí, ó. Ó o carango encostado aí, ó. Carango rosa? É. O Barbosa ficou lá pra trás, vai pro outro lado. Não que nem adesivo, vai pro outro lado. Leandro? Luciano? É, o Luciano ficou lá atrás. Na cola aí. Pode ir, pode ir. 99 aqui. É, parece que não sabe de novo. 99. Bota no 12! Bota no 12! Que canal 12? Eita doido, parceiro. Que não ficou reto ali, Cadinho? Não. Não é 2.600 km? Ei, caiu pra 2.400. Oi? É, o meu caiu aqui pra 2.500. 2.500, vai dar 2.560 por enquanto. Mas depois nós dá uma volta na quadra, né? É melhor. Esses caras aí, pra garantir, né? É, mas vamos sair dessa área de risco aqui. Né, Cani? É, que pra mim tá dando 2.140 mais 407 que já rodado. Mantenha-se então, 2.500, à esquerda. 2.570 e alguma coisa. 40. Eu tô dando 2.540. É, o que nós fizemos é 2.500. É. Vamos lá, se bora. O cara aí, ó, não ultrapasse a velocidade. Não tem onde passar aqui, aqui é a mão única, não tem onde passar aqui. Aí queria me fechar aqui o freio. Aqui é a mão única, não tem onde passar. Tá vindo aí, ó. Tá vindo aí, tá. Ficou? Quem? Luciano. Atenção, não ultrapasse a velocidade mínima. Queria passar aqui dentro, pô. Ele bateu em você? Sim. Bateu. E você não gravou? Qual é que é o nick dele? Deixa quieto. 533. Não é 204 aqui? Porque 204 foi limpo aqui, não fez nada. É noob? Lento.
que é pra comer. Mas o pessoal da corrida, quem mais faz essa área aqui é o pessoal da corrida, entendeu? Já reportei ele aqui, 533, né? Reporta ele aí também, pô. Ah, tá vindo aí atrás, é. Ah, tá vindo dois aí andando de lado. Entendi. Ah, deixa eles passar. Mas ele não tá passando, ele tá freando aqui atrás e parece que pra favorar. Aí ele tá dando a via da esquerda aí, não quer passar por ele. Porque eles querem vacaiar. Ah, aquele novo, aquele Cazuz, é o 533, é aquele meu, Gandinho. Lá da saída da balsa. Falei que. Ali que ajuntou. Então, é aquele lá da saída da balsa que tava favorando. Bora! Bora! Deixa eles passar e embora! Vai, custeu! Cadê o velho novo? Tá abastecendo? Eu tô a cola aqui, pô! Olha a retrovisão que você me vê! Pra mim, o teu insignia tá verde. Então? Aí você foi abastecer e ficou abaixo da bolinha verde lá do posto. Aí não apareceu. É porque nós somos amigos da Skins, entendeu? É. Você já entrou na VTC, lá no MP? Continue não? Continue à direita. Já, vai ser. Depois, pegue a saída à direita. A verdade, eu nunca tinha saído. Pegue a saída à direita. Eu não tinha saído da VTC. Eu fui lá olhar a VTC, mas não estava atingindo esses pés ainda com o funcionário. Quer dizer que se eu pegasse um carrinho e fosse bater na coisa, ia queimar uma das FPGS. É. Cadê o velho noob? Tá abastecendo ainda, velho? O Luciano, quer dizer? Tô aqui. Quem foi abastecer foi o Luciano, viu? Não. Meu caminhão tá com... Aqui, eu tô com 730 litros ainda, contigo, pô. Não abasteci ainda? Tranquilo. É só olhar o retrovisor. Você desativou teu espelho, querido? Olha, só você ver uma mancha amarela atrás de você, sou eu. Também aí na cola aí, ó. Essa mancha maior atrás de você, sou eu. Que horror. Tô olhando a tua Fênix aqui. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Olha o cara, vai bater aí, querido. O louco nem... Não quer saber não, eles botam por cima tudo. Não quer saber não. É brecha, eles estão passando. Continue à direita e depois pegue a saída. Cuidado, Bob, que é só essa área aqui de coisa, é só aquela galera pegue que compra o jogo por R$7,99 na promoção e fica aprontando. Aí eu tava no tanque de novo. Esse cara não tinha passado pela gente? Sim. Me trancando de novo. Ele entrou no posto, pô. É ele aqui, pô. Ele entrou no posto e agora tá vindo de novo, é. Lá vem o 533 de novo. Até o lado aí agora.
Eu tô vendo ele para vir aqui de novo. Desde o trem ele tá aprontando. Tá aprontando. Olha lá, velho. Tá trancando, pô. É, ele joga você. Tá trancando. Ó. Oxi. Não adianta, Caril. Que é que ele cai? Hã? Que é que ele cai? What the problem, man? Escreveu o hack e ele foi embora. Escreve hack e ele vai embora, viu, cara? Mete o pé, mano. Já foi, já chamei ele na xincha. Ele tá querendo confusão. Vai te fechar, Ganinho, vai te fechar. Olha aí, ele quer confusão? Quem é que tem que colocar aqui mesmo, pai? Denunciar ele aqui. Reporte. É, reporte, mas aí qual que é a opção aqui? Siga em frente. Ah, tem vários aí. Blocking? É, bloqueio, tem... Colisão. Colisão. Incorreto. Atrás aí, ó. Por que ele ficou verde pra mim? Porque eu denunciei ele? Exatamente.
Cara, Luciano, vamos, Luciano? Tô indo aí. Ficou para trás, hein? Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Não é fácil, não. Eu tô 78. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Mantenha-se à esquerda. Opa! Teve um que ficou parado lá nas grelhas da... Quem foi? RJC Tim Avedi. Acabou de entrar na curva que nem nós entremos ali. Aqui tava mais de 50 por hora e já ficou engrenhado já, né? É, eu fiz isso ontem, fiquei preso no guarda rei. Tá. Aí tinha que desengatar o caminhão. Daí fazer aquele buguinho ali, encostar o caminhão ali e fazer ele engatar de novo pra puxar. Sim. Daí você sai... Aí, ó, lá de vocês aí. Pedágio duas da esquerda passa 30. Chegamos na França. Ah não, mas já tá na França há tempo. Chegamos na área de pedágio. França? É. É, estamos passando pelo lado de Metz. Pronto. Depois Estrasburgo, Munique, lá vai Pedrada. Deixa o homem passar aí, deixa o homem passar aí. Deixa eu passar, já tô jogando. Já joguei pro canto, muito freio. O do Chopa.
E o nosso amigo Coisa insiste em jogar o jogo que ele não consegue jogar. Ele é expulso toda hora do servidor. O qual? O Diógenes. Que isso, cara? É, a internet dele não aceita, toda hora ele é expulso. Que horror. Ele tenta jogar SnowRunner, joga 15 minutos e cai. Joga 15 minutos e cai. Isso que ele fala que o computador dele é da NASA também, né? Como é que pode? É. Dormiu? Quem? O Luciano dormiu? Não, tá vindo lá atrás. É que ele tá com um trato, né? É, agora acabou o trato. Ele demora a desenvolver. Ele tem que trocar a caixa, mano. Você trocou a caixa errada. Quantas marchas tem esse bicho aí? É 14. Tem que colocar a marcha mais. A caixa de câmbio mais curta pra ele, entendeu? Tinha que ser de 12. Então, aquela 12 mais curta, né, filho? É, 12 com retarda. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. É igual o meu aqui, a minha 12 com curta, ele vai embora. Arrancada, vai embora. As duas da esquerda passa 30. Olha como demora a desenvolver, ó. Olha o teu, já tá na tua frente. Então, mas é isso que eu tô. Isso que eu diminuo pra não passar o candinho, né? Eu fico acelerando e soltando, pra não ultrapassar isso. Eu peguei essa caixa de marcha porque achando que ele ia andar mais, né? Não adianta nada você pegar a caixa de marcha mais cara. Não, eu comprei com mais relação, ele é 12 mais 2 mais retardo. Pelo que eu tô vendo aqui no. 12 mais 2 é 12 marchas mais a ré e mais o retardo. 12 marchas à frente, 2 marchas ré e mais o retardo. É, as duas ré que tem a ré trator, né? A ré trator e a ré normal. É que você colocou um caminhão para puxar carga, não para puxar peso, não para velocidade. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Mantenha-se à direita. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Atenção,
Não ultrapasse a velocidade limite. Andou em duas rodinhas traseira, hein? É? É. Mantenha-se à esquerda. Você tá doido. Eu não se preocupe, não tô filmando hoje, não. Grava aí, pô. É? Grava aí. Pra quê? Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Pô. Não, mas ele andou em duas rodas e voltou, não tombou. A carreta chegou a tombar, andou em duas rodinhas, tipo, andei duas rodinhas, só virar, andei duas rodinhas e voltou. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Você colocou mochila na carreta ainda? Coloquei. É tudo classe A, pô. Michelanzinho, pintadinho de preto. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Caiu pra 80 aqui, hein? Mas nós já estamos 80? É? Caiu atenção, pra 60. Não ultrapasse a velocidade limite. Vai parar no posto, não, Bruno? Não, tá tranquilo. E o câmbio do Barbosa tá com sede. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Isso aqui, velho. E nem esse é 150. O meu 750 vai tanto assim, porque o tanque é maior. Não sei por que, mas o tanque é maior. Atenção! Contra fluxo aí. A velocidade limite. É 1.200. O cara tá carregando gás aí. Tem contra fluxo aí. Tá carregando gás, né, filho? É. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. O cara passou um 4 toneladas ali por nós, tranquilo. Sereninho. Era pra ter. Atenção, carga de bujão de não gás, ultrapasse, né? A velocidade tá limite. Faltando aqui nesse. Não, tem gás, mas é GLP, só o tanque, né? É, mas era pra ser aqueles bujãozinhos de gás, né? Como a gente sempre vê. Mas na Europa não existe aquilo, pô. Fazendo lá no MAPA, pô. MAPA, no Eldorado, no Otas. Estados Unidos, Europa. Estados Unidos, Europa, tudo gás encanado. É, tudo encanado. Já vi carga de cimento lá no MAPA, lá, um sacozinho. É, mas é mod, né? Engraçado. É. Vai tirar um retrato assim, postar assim, ficar bem bonitinho, bem legal. Contra fluxo aí. Agora que o cara já bateu isso. Não, não, atenção, tem que avisar quando você aparece um pontinho azul na tua frente vindo já. Ah, é? Não é quando o caminhão tá do teu lado. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Tá 1.600 km, ah, louco. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Ah, tem que fazer aquelas campanhas ali ainda, terminar.
né, Pedrinho? Que campanha? Do Dia dos Namorados, 14 não viagens. Não passe a velocidade limite. Ah. Se aparece você, antes, Glory. Você que é o viciado em fazer evento, não vai fazer? Eu não. Pra que eu vou querer um raio de pintura desse aí? Mas não é o raio, é pra vender depois. Não é você que fala que eu tenho usado? Vire à direita. Aquele dia eu vendi as minhas luzes de Natal por R$32. Daí juntei mais um. Aquela fita de LED? É. Daí juntei mais um pouquinho e daí deve ser pro Runners. Olha só, cara. Isso não é fácil, não. Mas não é? Eu não ia usar aquilo pra... Eu achava feio aquilo. Nunca usei? É, dá pra usar no carnaval hoje, né? Né? Você não vendeu a tua? Continue a direita. Eu não. Tava em alta, pô, 32 quilos? Ah, a minha tava valendo 40 e poucos. Não, mas no dia que eu vi tava 32. Pegue a saída à direita. Eu fui lá e vendi, daí fui lá e comprei a balsa pro... Vire à direita. Porque o Gonzalez falou que dá pra vender, né? Eu nunca tinha percebido que dá pra vender aquela coisinha. Ah. Daí fui lá vir, pô, 32 pila. Daí apareceu o dinheiro na conta Steam, né? Na carteira lá? É. Apareceu o dinheiro na carteira Steam. Aí, ué, veio o dinheiro pra carteira Steam mesmo. Daí eu fui lá, juntei, tava 56 a DLC, né? Aham. Daí você falou que ia dar, eu falei, já tava com 32 na conta mesmo, fui lá, só paguei o resto do Pix. É igual esse dia que eu dei o farm pra ele ali. Eu vendi um monte de cartinha de coisa do vendi um monte de cartinha dos jogos aqui lá, de Red Redemption, de GTA V, de coisa, e deu R$60. Mantenha-se à esquerda. Olha aí. Das conquistas. Eu pensei que caia na hora, caia no outro dia, só às vezes, né? Não, cai no outro dia, não cai na hora, não. É, 24 horas demorou pra cair. Até eles confirmar no sistema o... É verdadeiro o prêmio, né? É. Eu nem sei quanto é que tá valendo a minha fita de LED. Agora deve ter caído o ponto Natal, né? Mantenha-se à esquerda. Mas dá pra ver depois, não. É, no Natal tava em alto. E como eu não tinha o ATS instalado na época do que eu fiz a missão do World of Trucks, eu não ganhei pro ATS. Tá. Hã? Você não chegou a ganhar do ATS, não? Não, porque não tinha jogo instalado. Tinha o jogo comprado, mas nunca tinha rodado dele. Aham. Direito. Daí pra Steam não existe ele, né? Eu tenho do ETS e do ATS, as duas. Mas você tinha o ATS instalado? Sim. Então, eu não tinha. Eu tinha ganho coisa, daí fui lá, joguei acho 5 minutos e abandonei o jogo e desinstalei. Tinha colocado até como jogo oculto. Tá louco. Ó, hoje tá aí viciado no Eurotruck. Não, no Eurotruck eu gostava do Eurotruck, não gosto muito do ATS ainda, acho estranho. Rapaz.
Rapaz, só aquela sensação de velocidade e tu olhar pro manômetro ali e ver o troço andando a 60 milhas por hora e aquela sensação de velocidade no para-brisa. Ah, é outra coisa. Depois eu vou pegar com o Shark, que é minha conta banida, que ele só joga offline mesmo, né? Com todos os DLC. Deixa eu ver, tem 9 mil horas de jogo, Felipe. 9 horas? 9 mil de DTS. Só que não era só ele jogar, velho, eu e meu filho, né? Ah, aquela conta lá que tu falou. É, que tá banida, que não entra aqui no... Tá banida permanentemente. Por que, Rossi? É que nós... Ficava batendo com o carrinho nos outros, ficava bacalhando. Daí, no dia era pra bacalhar e... Pra bacalhar, eu peguei e deixei na conta, meu filho pegou e foi lá e pegou a conta original, não pegou a falsa. E daí, quando você é banido 5 vezes, não volta mais. Por coisa grave, assim, de prejudicar os outros. Eles bloqueiam, tô acontecendo aí. No MP. Uma vez, mas porque eu cochilei, ó. Aí quando eu acordei, já tava em cima do cara já. Pedi desculpa, mas não teve volta, né? O cara só tem. O MP só tem me dado 7 dias, aí eu fui questionar e me deu mais 7. Mais 7 não, mais 8. Fiquei 15. Só pra ter ficado calado. Ah, esse vermelho ficou muito top, mano. É quase igual o vermelho do caminhão do Luciano. Só o caminhão? É. É pena que é mano. É pena que é mano. É o quê, bicho? Não é o cabelo do jogo. Mantenha-se à esquerda. É o quê, macho? O que o scanner, o povo tem que o mano tem? Motor com mais de 700 cavalos. E foi isso. Um monte de atualização que tá fazendo o caminhão. É porque não é. Deixa eu ver. Ele fica tiririca. É que o único caminhão que não tem DLC de mudar a estrutura do caminhão é o meu mesmo, né? Até o Renault tem. Você consegue configurar o Renault de tudo quanto é jeito. É, até veio uma DLC do MAN, mas não é, é aquele dourado, né? Não é, não, é? Não mexe nos outros, não. Não altera nada dos outros. Dia e 47 em Brasília. Meu, faltou uma hora de viagem, hein? É, uma hora de viagem.
O que você quer, fi? Ah, é. Chegou o Zé Ruela do caramba, é. O cara pega e coloca 500 cargas pra dar pra fazer e tá jogando o Snow Runner. O Zé Ruela do caramba. Quem disse que eu tô jogando Snow? Eu vi lá você jogando. Ai, meu Deus do céu, cara. Você não viu jogando. Você não viu jogando. Você tá me vendo. Você viu eu no jogo. Não. Jogando é outra coisa. Você viu no jogo. Estou tentando ajudar o Diógenes a consertar meu o problema. Deus do céu. O Diógenes que se lasque. Ele, o Eric, o cara compra um computador da NASA e não consegue jogar Snow com um jogo podre. Tem que ajudar ele, eu volto pra cá. Tenha paciência. Ai, ai, ai. Você tá já doido. Cara, ô, Renka. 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 O Luan me pediu pra substituir o... Não, na verdade ele tava mostrando o convite que ele recebeu da GPRO. Mantenha-se à esquerda. Oi? Ele comentou comigo antes, eu falei pra ele falar direto com você. Entendi. Então, se tá ciente, então tá bom. Falei desse papo que agora é canguinho. Você vira, tu e ele. Joga bola. Deixa eu ver se a rugida daquele Zé Ruela ali. É, um, dois Zé Ruela tá ajudando. Fica quieto. Já volto. Aô, Maniquito! Olha o comboio do Nikito aí. No começo, meu caminhão dizia que ia dar para 3 mil km o combustível, né? Ah. Agora já caiu para mil, só falta para... só dá para rodar mais 1.000. Mantenha-se à esquerda. Diz, né, 1.100. Por aí, né? É, só que na verdade ele vai rodar uns 700 só, né? Com o combustível mesmo? Dele. Eu tenho ainda 1.280 km para rodar, eu tenho autonomia de 2.450. Ah, você tá com um pouco? Alt V, né? É. É, mas você deu pro outro lado da rua? É. Que nem adesivo no candinho aqui. Gostou da Fênix? Ah, o teu tem 90 por hora escrito ali, bem pequenininho também. É que a Fênix tampou. Ah, é? O desenho da Fênix tampou ali o 90 km por hora. Ah, agora tem aqui bem pertinho, dá pra ver o 90 km por hora ali. Só que tá meio tampado com a da pintura da Fênix. Continue à direita e depois vire à direita. Como está o combustível aí, Luciano? Vire à direita. 700 de autonomia. É, então na próxima coisa vai ter que parar mesmo. Falta 1.234 km. Mais umas voltas da quadra. Né, Cadinho? É, tem tudo isso. Ah.
Eu mandei mais 3 mensagens pro Rega. Vai continuar essa merda aí? Não vai vir ajudar nós? Ele já veio aqui, viu? Ele fica puto. Eu não quero nem saber. Eu falei, viu, que eu falei com o boi ontem. Eu tava lá, não queria voltar a beber. Eu sei que ele tá enchendo meu saco. Manda mensagem no WhatsApp, manda Abraão, manda mensagem, manda Luan, manda coisa. Volta lá, rapaz, não sei o quê. Volta, meu. Ficou enchendo o saco. 3 dias enchendo o saco direto. Ué, eu não queria voltar a beber. Você mandou, você que ficou enchendo o saco pra mim voltar, agora aguente. Você tá doido. Ele assim, o Candinho também, o Candinho só falava, pô, você tá fazendo falta. Só falava isso pra mim. Ele não falava pra mim voltar. O Candinho queria se livrar de mim já. Só falava que tá fazendo falta, só pra manter amizade. Ó, ó, ó. Tá doido, mano. Só pra quando encontrar na rua, na estrada, buzinar só, não era pra... O outro meteu o pé que nem na rua não se encontra mais? Quem? O Tony? Ah, o Tony tá... Eles só tão jogando EA, né, cara? Oi? Só tão jogando EA e RBR. É, como é que encontra o cara pra dar um oi? Não vai, porque ele só joga RBR. É mais RBR que ele fica jogando, olha aquele perfil deles simuladão, né? Tá ele, o Letalos e o Lousado. Os caras não estão muito animados lá, não. Mas só tá os 3, pô. Pelo que eu vi esses tempos atrás aí, eu tava... Tava me batendo a curiosidade, eu fui correr atrás, mas pelo que eu vi, eu vi eles na Brasil Logística. É, eles estão lá, todos 3. Eles estavam no Aviva, aí saí dessa Aviva e entrar lá na Brasil Logística. A Aviva só tinha PIN e a pessoa tinha que saber falar e ler inglês. Sim. Caiu, Cadinho. Caiu. Caiu mesmo? Caiu. Viu? Fica falando mal dos outros, Cadinho. É. Agora nós vamos ter que brigar para o posto, viu? O Cadinho voltar. Próximo posto tá, né? Por quê? Eu vou voltar aqui mesmo. Não, tem um pedaço da frente já, pô. Tá, já tá entrando de volta. Já volto aí. Aqui é a última, passa livre. Beleza. Viu, Caninho? O Caninho saiu pra tomar água. Parei lá no posto, lá. É? Eu também vou no posto. Ficar no posto aí, a gente se para aí. É, eu passo o posto, vai para. Pô, pelo menos não tem um posto aqui da frente. Tá longe, hein? Hã? Eita, cara. Tá longe o posto aí, viu? Tem que se entrar na cidade ali só. Não, mas vamos direto. Não, dá pra dar pra lá, tem que esperar o Candinho mesmo. Nós já pegamos aquele mais que nós precisa. Não é? É. Vai, pra esquerda, tem pra direita aqui. Era aqui o posto, é.
É certinho, dá a volta lá e volta no posto. Cara, não é nessa, é da outra. Passei, entrei errado. O seu tá vindo ou não? Eu passei reto, entrei errado aqui, pode passar reto. Quase bati aqui num... É na próxima que tem que entrar ainda, eu entrei nessa. Vai virar tempo, não é contramão não. Dá a volta aqui no posto aí. Cadinho. Cadinho, não voltou ainda. Que posto de pobre? Ah, não, não é posto de pobre. Pô, mas 1,70. Tá 1,70, diz aí? É 1,75. Ô, oh, pagamos 52 ontem lá na... Ali na Rússia sempre é barato. O país é rico em petróleo. Tá bom. Cadê? Eu vi que o caminhão tava abastecendo, ele saiu da bomba. Cadinho. Vai tomar água também, não sei. Aproveita que a gente foi. Ele foi almoçar? Foi tomar água. Enquanto reiniciava o jogo. Cadê o tio Candinho? Almoçar não foi. Ele almoça na frente do computador sentado? Não tem essa pessoa, não. É o Trovão, é o Trovão, é almoçando e falando ao mesmo tempo. Respeita nem a hora do almoço, cara. Mas a maioria das pessoas assim, cara. A maioria das pessoas observam o computador não sabe a frente do computador pra almoçar, não. Só joga o teclado um pouquinho pra frente e continua. Avisa ele que nós já entramos na primeira. Depois do pedágio, nós entramos na primeira estrada. Ou nós saímos espiando na estrada mesmo. Voltou? Voltando aí, hein?
Hora de pegar a estrada. Fala, Raptor! E Tandinho, você já chegou aí, Tandinho? Já. E aí, Tandinho? Já cheguei, já. Nós entramos na primeira estrada que tem um posto de gasolina aí, numa cidadezinha. Positivo. Depois do pedágio. O pedágio, o primeiro da direita, passa ali. Já é. Primeiro da direita, né? É. Passa livre ou passa 30? Não, passa livre. Não tem cancel. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Uou, man! What are you doing? O que aconteceu? Um BR passou por mim, eu falei com ele lá, mas aí, como ele não tinha privilégio da informação, né? Eu passei na primeira da direita, passei lotado. Já ele... Ele veio lotar também e bateu na canção. Ah, ele... Só que ele já tinha passado por mim. Ah. Quando eu tava passando pela direita, eu tava vendo ele dar ré, entendeu? É que caminhão só passa nessa aí, né? Primeira rua, como é que é? Vocês estão aonde? Passando a E55 ali, a placa da E55, nós entramos à direita no posto de gasolina. Aí. Ah, então eu acabei de passar pela entrada. Não dá nada, nós pega lá em cima, nós faz o retorno e volta. Vamos, Luciano. Foi tomar café também. Acho que o Luciano foi pegar o almoço. Eu aguardo vocês aqui. Acho que o Luciano foi pegar o almoço, não voltou ainda. Tranquilo, eu tô com o mapa aberto aqui, tô vendo o posto ali, só que eu já passei da entrada, entendeu? Uhum. Tô aqui na saída da cidade. O teu amigo chegou aqui agora, outro BR aqui. O Raptor? É. Raptor Minas Gerais. Uhum. Pergunta pra ele se deu atrapalhada lá no pedágio. Ele entrou pela rua de trás. É complicado. Ele veio fazer entrega aqui, tá entregando na Euroac. O Luciano foi pegar a boia e não voltou, não. Daqui a pouco ele tá aí. Tá com esse Volvo aqui, vermelhão, cheio de lâmpada, cheio de coisa. Cheio de Paranauê. Parece caminhão de mexicano. Agora que eu tô olhando aqui, ó, adesivo de velocidade tá bem na porta esquerda. Então? 80 km por hora. Eu tenho 80? É. Menos 90. Mas é 80 porque ele é dois eixos. Cadê o seu Luciano?
Eu vou parar aqui no restaurante, tem um restaurante aqui na frente, que eu... Uma padoca aqui, eu vou comer um lanchinho. Bem na frente do posto, tem uma padaria, Caninho. Tá. Como que é a padaria aqui? Vamos, Baquete, alguma coisa assim, Ranas. Tá doido. Visite o Mons Supermarket. Ah, no posto também tem café. Serve café no posto. Eu vou dar um jeito na minha favela aqui enquanto aguardo vocês aí. Coffee break. Ué, vai pegar a moça? Galera, desculpa aí, voltei. Não, não é tão... barriga. Eu sabia que esse jeito ia pegar a moça. Falei pro Caninha. O outro foi pegar o prato. Ele tá falando de almoço desse. Chovendo forte aqui, viu? Oi? Tá chovendo forte aqui. Ah, na tua cidade. É, na minha cidade. Bora puxar. Ah, estamos aqui na estrada esperando. O Candinho foi, acho que foi pegar a comida também. Ele foi arrumar. Também? Acho que ele foi pegar também a comida. Porque você não tava falando, daí ele pegou e falou. Aproveitar que o Luciano se foi lá, vou arrumar minha favela, ele falou. Pode puxar, pode puxar. Sério, deixa eu pegar a água aqui agora. Enquanto o Luciano chega aqui. O Luciano tá vindo ali atrás, né? Eu cheguei. Vai lá pegar a água lá. Vou cair gelado mesmo, tá quente. Bora pegar água.
Não foram ainda, pensei que já estavam chegando lá. Tô te esperando aí, cara. Mas por quê, pô? Eu não sou importante. Fé. A família, pô, TGS. Que família, pô, TGS? Ai, Deus do céu. Bora. Andar todo mundo junto, pô. Até o tema da empresa é TGS é mais que um jogo, é uma família. Não. Eu vejo. Tem que levar isso na prática. É. Ah, agora o Gandinho travou também, agora eu vou ter que parar esse pro Gandinho novo. Gandinho? Ó, deu erro técnico lá de novo. Oi, cara. Que foi, cara? Que foi, cara? Nós passamos reto, você ficou, de novo? Tô aguardando vocês aqui, cara. Ih, nós já passamos por você? Pegue a saída à direita. Faz a Tieta Liz Lopes e vem jogar, pô. Tô indo aqui, pô. Esquenta a cabeça não, tô logo atrás.
Né? Ó, puxa aí, puxa aí. Eu não uso essas coisas, não. Não uso essas coisas. Eu sou louco naturalmente. Ó, piedade. Já mandou um abraço hoje pra dona Tamires? Não, tem que mandar. Oi? É livre ou que é livre? Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Onde é que tu foi, cara? Sei lá. Olha lá, onde é que tu... Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Tu fosse pra onde, Rosa? Eu vim estacionamento aqui. Bom, vim pra garagem. Vamos encontrar uma nova rota. Ah, pra onde é que a gente foi? O candinho, sim. Tá vendo? O caminhão era de graça. O caminhão era na última. Na primeira passa. Na primeira lá o caminhão passa. É, lá. É na primeira ali, cara. É. Lúcifer. Ainda bate o caminhão dos outros, velho. Aí pode dar ré, Ross. Não, aqui no primeiro passa livre, tá vendo? No canto lá. Na primeira da esquerda aí. Não, na pode primeira ir? Da direita. Aqui não passa livre, de... não. Então, é na primeira aqui, ó. É que nem na outra lá, pô. Passa livre. Ó a chacota, bem-vindo aí, ó. O TGS, não sabe nem andar no. O TGS perdido aí. Para aí, bravo. E ele passou por. Passa livre, passou passa por... livre. Passa livre essa última aí. Na... É na primeira ali, né? Tá lá. É, passa livre. Tá lá, caminhão e ônibus em cima, escrito na plaquinha. O Candinho tinha sala de nós e depois da cancela errada. Que horror. Eu? Você tá doido, piloto. Ah, não esquece de tirar foto no Eurotúnel aqui, Candinho. Tem Eurotúnel aí? É, Renan, no Eurotúnel aqui, ó. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Aí tu vai querer andar com a câmera 2 no Eurotúnel. Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Esse pedágio não tá ativado ainda, viu? Aqui da frente. Tá não, né? Não. Cadê o Luciano? Tô indo. Ficou preso na cancela ainda. Vamos jogar The Witcher 3? Nem segui isso. O cara tá botando com livro jogar The Witcher 3, nem segui isso. Que bicho é esse? Morde isso? Não sei. The Witcher que é a bruxa, né? Ah, mantenha-se à esquerda. Eu nunca joguei nenhum, imagina três. Ah, daí, Rocha, eu vou jogar The Witcher 3? The Witcher não é aquele daquele filme que tem o... Tem o... Não sei opinar, não sei, nem sei que jogo que é. Aquele careca lá do Velozes e Furiosos, como é que é o... Ah, o... Bruce Willis? É. Vin Diesel. Ele fez um caçador de bruxa aí, não fez não? Fez, né?
Não sei opinar, não. É o Vin Diesel. Oi. Van Diesel? Van Diesel é difícil, né? Eu acho que o Van Diesel, o filme fora esse filme de ação assim que ele fez, foi só o quadro do dente lá, que tirou a sarra da cara dele até hoje. Não, tem um The Witch que ele fez também. Caçador de Bruxo. Eu, pelo menos, nunca vi porque não assisti o filme. Você já usou a Pobre Flix, Candinho? Não. Nunca usou a Pobre Flix? Aham. É um site normal, Pobre Flix, entra, daí tem um monte de série de graça. Nem a Netflix, nem a Pobre Flix, nem nada de Flix, porque eu não tenho tempo pra isso. Meu tempo todo empregado no trabalho e aqui na... Ah, não. Eu, de vez em quando, largo o TGS, largo tudo e vou assistir alguma coisa pra... desvirtuar um pouco. Ljubljana. Eu fui ver uma série lá, é Hitcher, não sei o que, daí tinha que pagar R$49,90 por mês pra aquela... Que isso, cara, e ainda é Pobre Flix? Não, aquela tem o Hitcher, né? Daí no, embaixo do seriado lá, o cara pegou e colocou no comentário lá no Google. Pra que eu vou pagar R$49 se de graça pra Pobre Flix? Mantenha-se à esquerda. Eu caí, Zé. Cadê vocês? Hein, Julinho? Não tá aparecendo pra mim aqui. É, então. Tá só o Luciano. Então, que vocês ficaram pra trás, que agora não aparecendo mais. Tá, qual o teu KM aí? Eu tô no 923. Longe. Oi? Qual que vocês estão? 932. É que eu tô passando agora por... Atenção, não ultrapasse a velocidade do lado de 90. É, agora apareceu o Danilo. 924. É, vocês apareceram de novo, tá? É, estou passando aqui do lado, em cima, embaixo, em cima de novo mestre. É que eu vi os 90 por hora, eu falei, ué, cadê o cara? Sumido? Pra nós aqui estava subindo a 80. Balkan Mart. Mas é tudo cenários aquela empresa ali. Ah, tem um posto aqui na frente ali. Pra tudo não abasteceu. Já? É. Ainda tem meio tanque ainda.
Recalculando. Você não dá de uma bomba, Deus me livre. É, tem que estar completando. E a Raio, de 800 já foi embora 300 litros. Ô, tá com o pé pesado, hein? Né, Gadinho? É o ó, hein? Ele bebe muito, hein? Não, é o motorista, isso aí. A velocidade que a gente tá andando só na mão é 80. Aceleração, reaceleração. Claro. Só quando vocês vão embora, eu fico pra trás. Também, às vezes ele pega o caminhão. O do Candinho anda pra cara ver se o TGX dele. O bom desse caminhão aí que o ponto cego dele é menor, né, Candinho? É. É uma das poucas coisas do caminho da mãe, isso. O ponto cego é menor, o... A visão do para-brisa é maior. É mais dinâmico. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Gostoso também de andar é aquele redezinho streamline. Pegue a saída à direita. Gostosinho de andar, que é o Tete Bar. Ah, eu peguei errado. Não peguei errado. Não tá funcionando ainda. Aqui da tua essa volta que não tem nada. Né? É. Agora que tá vindo uma cancelinha aqui. Também não tem. Tiraram tudo. Acho que roubaram aqui, ó. Assaltaram a mãe. Abandonado. Roubaram a fronteira aqui. Pode passar direto aí que não tem nada trancando não. É? Tá 90. A placa tá dizendo 80, mas o caminhão tá dando ali 90? Qual do sigo? Vem, oi? A placa tá dizendo 80 e o GPS do caminhão tá mandando em 90? Tá. É, tô em Zagreb. Mantenha-se à esquerda. Subindo a 90, Luciano. O meu caminho do seu pegador dentro. À esquerda. É. Tá 80 agora, 85, 86, 7, 8. Ele colocou. Ele colocou o câmbio pra carregar peso, colocou pra velocidade. É, complica, né? A carga especial tá boa, ele. Já peguei uma já. Atenção, não caiu por 80, galera. Tá palhaçada. Aqui tá alguma coisa ali, não sei o que foi. É o teu Discord que pintou aí, querido? É, acho que é.
Candy, como que eu faço pra aparecer de novo as mensagens de quando alguém faz uma entrega? O meu sumiu, não quer aparecer mais. Mas não tá, o aplicativo. Não tá aparecendo pra ninguém. Pra mim é direto, aparecia tipo. É, tipo lá, né? Luciano fez a entrega, aparecia já. Aparecia ali na tela, se era real. Você ativa o aplicativo e sai. Aí entra pelo atenção, navegador. Não ultrapassa assim, a velocidade, entendeu? Limite. O aplicativo é muito pesado. Cara, toda saída, vez cara. Que eu ligo o PC, toda vez que eu ligo o PC, aí é reiniciar Steam, o Picap, o Truxbook, inclusive esse aplicativo. Aí como ele é pesado, eu vou desistir, eu saio dele, fecho ele e entro pelo navegador. Aí fica aparecendo. Discord? Sim, um Discord no navegador. Ah, pelo navegador não é isso não. Tu tá usando pelo quê? Pelo celular, o Discord, né? Não, pelo do PC mesmo. Mas é pelo navegador ou pelo... Pelo aplicativo? É pelo aplicativo. Aí tem um estranho que não tá aparecendo. É. Vai ter que dar uma olhada na configuração lá. É, mas foi o que tava normal, de repente sumiu. Parou de aparecer. Sim. Caramba! É que ali é muita mensagem, né, cara? Não, mas só... Toda hora tem um entregando. Opa! Caramba, ferrou! Aí, meu... Ferrou aqui! Sabe o que aconteceu? Sabe o que aconteceu? Ah. Eu fui apertar o asterisco pra dar o atalho de reposição, tampou a tela inteira com o Discord. Ai, como é noob esse velho, cara, tá louco. Vai embora, pô, eu tô aqui. Você tá doido, piloto. Só deu 1% de dano no caminhão. Na carga não deu nem dano. Só vi o caminhãozinho dele dando um pulinho, parece aqueles coelhos, sabe, pulando. Então, eu falei, ferrou, não tô, fiquei cego. Ai, tá doido, mano. E tá gravado, tá? Eu sei disso. Ih, ferrou. É que não dá, você tá cego, não vê nada. Eu vi que tinha uma curvinha à frente. Meu Deus do céu. Ainda bem que só apertou 1% do caminhão. Lá vai 256 mil. Tá louco, mano. 1% de dano no caminhão, se for dano permanente, é 256 mil. Você não viu isso ainda? Eu vi, já sei, que caro. Ficou 10 vezes mais caro do que já era. Pra restaurar ele do zero é o preço de um caminhão novo. É o preço de um caminhão novo. Você tem que querer melhor muito. Vender. É. Gostar muito, melhor vender e comprar outro. Gostar muito do carro. Ou vai lá no teste tu aí e recupera ele. Acho que não, hein? É? Acho que não recupera assim não. O teste tu recupera. Eu já fiz o teste. Será? Lembra aquela Mercedes que nós andávamos lá pra fazer o comboio, o truquinho lá? Sim. Ela tá com 14% de dano? Permanente? Então, daí eu ia vender ela, tava muito barato por causa do dano permanente. Sim.
Daí eu fui lá, vi o teste, eu truquei com ela. Peguei, coloquei, entrei no truque, arrumei. Daí ela pegou, ficou zerada. Arrumou pelo truque? É truque não, pelo teste tudo lá. Ah, agora tá entendendo. Deus, não entrou mais ninguém pra fazer carga? Não, qual é que você quer? Foi loucura do Renca? Que tem... Entrou 17 e tem 6 que não pegou uma carga sequer ainda. É igual que colocou o Genival ontem no picape. O que aconteceu? Pega que deu um problema aqui. Meu jogo tá crashando toda hora. Não tô conseguindo entrar. Não foi? É dose. Tem a galera que faz só uma carga, tem só uma carga, o novato que entra, faz só uma carga e daí acha chato e não quer fazer mais. Ah, é andando no acostamento aqui da multa, né? Não esquece isso também, pedir. Ah, é? Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Levou multa você? É, por andar no acostamento. Acabou de pitar aqui. Atenção, não ultrapasse a velocidade euros. Limite. Estranho, cara. Por andar no acostamento. Essa, é esse Balcas aqui, essa parte aqui, é Balcas aqui, é Balcas aqui? Não ultrapasse é a velocidade é. Limite. É, aqui o cara falou alguma coisa, não sei quem foi a gente pedir isso. Da direita passa 30. Verdade. 12. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Chegamos nos guardas, nos seus guardas. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Não vai fazer que nem o Abraão aquele dia da cancela aqui, viu? Rapaz! Nossa cancela quase invisível aqui. Eu tava reparando aí, bichinho, quase não dá pra ver não. É?
larga essas cancelas aqui, dá pra cortar. Dá pra você cortar todas as cancelas aí do programa, né, Cândido? Dá não. Dá? Você, na entradinha ali, você entra pela grama e vem e sai aqui do cantinho ali. Dá não. Dá, aquele dia o Reika fez, aquele vagabundo, ele mostrou pra nós. Vou pagar pra quê? Não, conferindo, dá, não. Conferindo a documentação. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Não, fala onde é a parada do raio-x, né? Pegue a saída à direita. Conferir documentação. Aumentou mais 2 horas de viagem. Aguentar? Aumentar mais 2 horas de viagem, né? Ah, é? Só aguardando essas paradinhas. O primeiro da direita é livre. Livre não é, a 30. Vida. Deu bate e volta já também, hein? Ou vai mostrar primeiro? Fazer um bate e volta, né? Ah não, tem que ver aquela parada lá do... Do banner? É. Qual aplicativo você está usando para fazer o banner? Continue à esquerda e depois continue à direita. Eu já me lembro do nome, já te digo. Vório? Não, Photoshop. Photoshop? Precisa lá o Corel Draw. Mas você usa o original ou o Steam Verde? Cara,
A princípio ele é gratuito, né? Ah. Ah, você usa o básico? É. Outra que eu não sei mexer muito nele, não tive. Não é nada de especial, né? Como trabalha, ó. Eu não sei usar aquilo. O Core eu sei usar um pouquinho, o Photoshop eu não sei. Já não... não é que eu não sei usar, pra falar a verdade, que eu mexi muito pouquinho nele. Aham. Tem alguma lagada pra você aqui, Cadinho, nessa área? Não. Pra mim tem um aqui que eu... A hora que aquele cara passou por mim ali, eu... Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Cadinho! Oi, cara. A rua, uma bifurcação dessa que você vai ultrapassar? Eu nem sabia que tinha bifurcação, pra mim era uma rua só. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Um monte de... Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Eu não fui o caminhão e esmaga na parede. Meu Deus. Escondinho. Prepare-se para virar à direita. Ah, não quero jogar aquele. Vire à direita e depois vire à direita. Pergunta se ele vai vir pra cá, tá vai ter que viajar agora. Não vai, só amanhã. Vire à direita. Não, pra que eu vou fazer lá? Porque aquele já tá lá pra dar comida pros cachorros. O quê? Ela queria chegar no vasinho, lá de sempre. Mantenha-se à esquerda. É meio doido. A nega do GPS, quando eu virar a direita ali, eita, laguei. A nega do GPS, quando eu virar a direita ali, eu pensei que era pra entrar. Não, vira a direita e vira a direita, pô. Atenção, não ultrapasse. Ela não pode dizer seguir assim, em frente, não virar a direita duas vezes. Não, mas você não tá virando a direita aqui agora? Não, ali é que não era virar, né? Ali era seguir em frente. É, mas a GPS é brasileira, pô, não conhece a Europa. Pedágio, todas passam a 30. Beleza. É, mas pra mim falta 20 minutos. 17. Não, mas o senhor foi embora, deixando aqui pra trás. Não, 355. Então, eu tô no 389. Eu tava 70, dando de boa 70. O senhor passou voando, quase me esmagou na parede e foi embora. Choradeira, meu Deus do céu. Agora que nós estamos chegando no pedágio.
Olha o Braga 10. Fala, Braga. Bora, galera da TGS. Bora, Braga. Você ouvir você, galera. E agora tá dando certo? Oi? Tava sem ouvir vocês, mas agora tá dando certo. Ah. Tá beleza? Tá beleza? Tá tudo beleza? Não, aqui só que tá tudo. Aqui é só gente feia, rapaz. Não tem ninguém beleza aqui. Calma. E aí, Braga, tá por onde? Braga? Oi? Vai rodar por onde? Tô em... perto de Bruxelas. Tô na Bélgica. Positivo. É, já tá muito longe, né? É. É do lado, logo ali. Não tá muito longe, só alguns 700 km, mas por aí. Quatro descendo na casa dos 90. Ah, estragou a turbina no meu caminhão. Estragou a turbina? É, não quer passar de 70? Ah, travou na nona marcha. De vez em quando é bom fazer manutenção no carro, né? Mas manutenção do Fisco? Eu tinha que vender um caminhão pra arrumar ele? Não, mas não é só tirar poeira não, filho. Tem que trocar as peças que não funcionam mais. Não, mas o Fisco é reparo total. Manutenção preventiva tem que fazer, entendeu? Senão fica empenhado na beira da estrada aí, pô. Motorista exposto. Eu tinha que mudar a automática, não queria. Na real não tava indo não. Você tá doido? Duzentos e trinta descendo a 90. Nós estamos 45 aí atrás de você. Quase que eu erro, hein? Ah, nos últimos dias eu e você erraram, tá normal. Tá louco.
Só hoje eu errei duas vezes o passo de entrada. Eu até liguei o GPS grandão de novo da tela. Mantenha-se à esquerda. Essa mulher fala pra gente entrar aí, vira à direita. Você vai entrar à direita, daí uma rua sem saída. Pegou, caiu nessa pegadinha aí, Luciano? Fala de mim. É mole? Às vezes o cara confia nela, né? É. Não tem coisa melhor, né? O Luciano é uma lagadunha ali. Vagadona. Vagadunha já. O caminhão dele chegou a ficar parado na estrada? Mas daí, por isso que eu não gosto de andar no meio, porque senão o cara vem atrás e ajunta. Não, é por isso que quando eu vi você parando, eu já falei. Eu vi que você tava longe, ó. Deixa eu sumir. É, eu vi que você tava longe. Você... É? Segura aí. Tá 95 aqui. Eu vi que estava longe, mas de repente ficou do... cheguei muito perto, já corri para o freio. Joga no volante, é Costa? Não, eu tô. Jogo às vezes, mas eu tô jogando no controle do Xbox, viu? Acho mais fácil. Dá pra ficar deitado na cama jogando. Tá. É? Eu também, eu arrumei essa posição também aqui de jogar deitado. Era só o que faltava mesmo. Claro, Carinha, a gente tá velho, Carinha. A gente tá esperando o mundo terminar em barranco pra gente morrer escorado ainda, pô. Esperando o mundo terminar em barranco pra poder morrer escorado. Nunca ouviu essa? É. Pedágio aqui passa na primeira da direita. Meu avô falava isso pra mim em 1970 e 1985, 86. Falava, ei, bicho vagabundo. Tá torcendo pro mundo terminar em barranco pra ele morrer escorado. É fácil não, cara. É que ele fala, é daqueles que tipo, faz qualquer coisinha vai sentar, né? Qualquer coisinha vai sentar. Mantenha-se à esquerda. E tem bastante, né? E tem. Não, hoje em dia os caras não vai. Segura, Rossi. Já esteve. Passa, Rossi, passa. Não. Eu acho que vou começar a filmar aqui. Fazer nova série lá. Lagadinhas do Luciano. O legal é que o caminhão deu uma tremida nesse parar. Aqui no guardinha aqui é as duas cancelas da direita. Onde foi? Não diga, né? Eu e o Candinho pegando a cancela, tava tentando passar, porque a cancela não abria. Daí nós vamos ver. Do promo. Nós vamos ver a cancela. É, acho que foi o promo, a cancela errada, Candinho. Era do outro lado, do guichê, né? O caminhão. Tinha que dar ré e pelo outro guichê do outro lado, que era o caminhão. Ali era só carro. Perdeu uns 10 minutos. É, tá bugado isso aí, tá bugado. Era nada que eu saiba errado. Nossa, abriu pra tu. Hã? Eu parei depois. Eu parei depois de você? Deve ter uns 3 segundinhos, demora.
Sacode e levanta a poeira e dá a volta por cima. Olha os seus gualdos aí, de novo. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Ah, não. Eu não fiz isso, não. Errou de novo aí, Hã? Errou de novo aí. O quê? Não, não errei. A entrada. Você pelo jeito errou. Vai estacionar o caminhão? Eu fui pro lugar certo. É que no mapa apareceu que ficou fora. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. O modo isso aqui é diferente. Assim desse jeito. É, no modo eles colocam mais detalhe, né? Tem a serra aqui do lado. Candinha, você esqueceu Atenção. Não ultrapasse a velocidade limite. Não vai levar? Ajuda aí pra mim, pô. Aí, não tá bem na esquina, a plaquinha recaída? Teve uma vez que eu tive fome mesmo, pô. Eu levei uma dessa e de repente ela... Atenção, depois de não ultrapasse a velocidade minutos, limite. Dois minutos, a bicha apareceu ali no para-brisa ali. Que porra é aquilo ali subindo? Depois de uns dois minutos, rapaz. É o... Aí ela apareceu ali no magazine. É os bugs do jogo, pô? É, eu pensei que ela tinha caído e ficado no chão, né? Tem um que mostrou aqui a placa, o caminhão arrastando a placa na roda. Ficou no vídeo, daí ficou ele arrastando. Não quer sair. Velocidade limite. Daí quando ele foi na oficina lá que ele trocou, que ele consertou o caminhão, a placa sumiu. Na rotatória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Olha ele aí, ó. Barbosa? À esquerda. Acordou, Barbosa? Uhum. Olha o Winter Model, o Duke Driver tava aí. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Deixa eu ver o que, é que sobrou aqui nessa divisão. Atenção, tem bastante coisa não aí pra ultrapasse fazer a velocidade limite. Nós estamos fazendo mais três de laranja para. Atenção, pra indo de... não ultrapasse a velocidade limite. Felixstone. Mais três de laranja? É, nós estamos fazendo aqui, mais três caras de laranja nós estamos fazendo. Tem laranja e melancia agora? Pois, pegue a saída. Eu acho que é. E Felixstone e Munster. Pegue a saída à direita. Laranja tem, só tem 12. Vire. Melancia só tem 15. Vou sair daqui de onde que eu tô. Não tô fazendo viagem rápida, não. Sair aqui de Lille e... sair de Lille para algum lugar aí, entregando laranja ou melancia.
Nós saímos de Felixstowe para Sofia, na Bulgária. Estamos entregando agora. E daqui a pouco, depois que a turma comer, não ultrapasse a velocidade limite. Pretendo voltar para a Mostra. Prepare-se para virar à esquerda. Entendi. Fazer uma revolta. Se esbarrar. Eu vou sair de Lille agora, indo para algum lugar aí. Nós estamos 2 km aqui para chegar em Sofia. E aí depois do retorno eu posso pegar o melancia ou laranja de novo, indo lá para Manchas. É que nós vamos fazer a mesma coisa. Esperar o Candinho fazer. Eu vou esperar o Candinho fazer o banner dele e. E tomar um suco, né, Candinho? É. Água suja. Oi? Água suja. Um suco? É. Mantenha-se à direita. Pô, quem tá com um pé de limão daqueles coisas, eu me arrependo de ter cortado. Aqui termina o percurso. Era carregadinho nessa época. Olha aí, ó. É, quer dizer, dá pra pegar vacina, hein? Dá? Essa da Felixstowe, você tem que sair dela, né? Isso. Então nós saímos daí agora. Agora há pouco, 2h30 atrás. Agora há pouco, 11h30, nós saímos daí. Uhum. Acho que eu vou fazer essa melancia. Olha essa laranja que dá mais. Pô, isso tá sacaneada, botaram a cidade muito perto. Mas isso é pra você não fazer combo, já que eles fazem isso, entendeu? É. Aí, pô. Senão você faz combo de 3 cargas do lado. A gente aí já faz, hein? Já volto aí. Combo, sim. Viu? Opa. Ah, uma galera faz. Cada gente tem marcação, né? Tem o picape aceita. É. Arthur, tu vai ficar olhando ele? Vai, tá. É, vou levar árvores aqui. Oliveiras. Vamos levar melancia ou laranja mesmo agora? Laranja, pô. É 2.500. É, vai dar mais agora? Sofia pra... Mancha, né? Pra mancha dá mais, acho. Levar. É. Laranja. Então as 3 cargas daqui para mãe, daqui para mãe dá 2.900. Entendeu? Tá tranquilo. Para ele cadar de novo, né? Dá 2.900. Para o Candinho aí, né? Vai forrar a barriga não. Eu já comi, eu como sentado no computador mesmo, pô. Eu nem se fiscou, não. Eu sou peão, pô. Tá, 2.300. E eu não tenho essas frescuras, não. Peão. Não. Eu moro com a minha filha, pô. Não. Eu chego a 100 mil. Oi? Oi? Eu chego a 100 mil pra ele. Já é. 2.300.
Vou fazer essa aqui. Fazer melancia. Deixa eu ver que empresa que tem aqui, lá da Itália. A Ica. Posso pegar na Ica, não? A avó perguntou se você poderia de noite passar lá para dar um pulinho, por causa que a Mel tá morrendo de calor, só para dar uma água para ela. Como é que ele não tá lá até agora? Cargou. Foi Palermo. Posso ir para Palermo. Então, um negócio do supermercado. Show. Deixa eu botar logo um informe lá. Já peguei a carga, viu, Tio? Oi? Não, mas já peguei a carga, tô falando. Ela só expira em... Ela só expira em 1900 horas, 42 minutos, então dá tempo pra caramba. Não vai chegar, não vai entregar com atraso. Não vai dar atraso. Carga 5. 5 tá parado em 17. 17. Tá fazendo 17? Vou fazer 18. Deixa eu ver se é isso mesmo. 15. 16, 17, 18. O trovão tá fazendo 17. Agora vamos fazer 1 e 2, né? Aqui nós vamos fazer carga 1 e carga 2. Não fica perto dele pra ele não te molhar, Arthur. Não fica perto dele não pra ele não te molhar. Melancia. Show. Tá o Natan, o Zedron e o Trovão jogando. É. Preparado. Se eu entrar lá, o Zedron sai. Tudo aí, pode entrar. É? Ele não gosta de você, não? Não. Quer cobrar comigo, eu xinguei. Oi, falou o quê? Oi? Ele... É, não tem o Cities Skylines 2? Não é? Eu entendi. Aquele jogo, Cities Skylines 2? Sei, sei. Então, daí ele roda, ele tem um i5-3470, né? Uhum. Com uma 1660. Daí ele falou que ele joga no talo, tudo no full, com coisa. Daí eu falei assim, cara, para de ser mentiroso. Daí eu fui lá no cara do jogo, no produtor do jogo, que o cara tá falando que os caras com Ryzen 9 e com a 4090 tá travando, pedindo desculpa pro pessoal que ele vai melhorar o jogo, que até julho eles melhoraram o jogo. Quem é esse que fez essa desculpa toda aí? O quê? O dono quem do falou jogo? Que já... E o não, Zedron, que jogava tudo no talo. E o Zedron? Falou que ele jogava no talo, tudo no Ultra, com uma 1660 e um i5 de terceira geração. Nossa, velho, mentiroso. Daí eu fui lá, peguei o vídeo e mostrei ele pra ele. Aqui tá aqui o cara falando, pedindo desculpa, pô. Que só em julho ainda que eles vão tentar melhorar. Que ele tá falando que o jogo tá muito pesado, porque até os dentes dos personagens aparecem do jogo, né?
É que colocaram muito detalhe no jogo, pisou demais. Daí o motor gráfico não tá aguentando. Vou fazer marcação não, cara. Daí em julho eles vão fazer uma grande, em julho eles vão fazer uma grande atualização do jogo e tentar arrumar. Essa viagem de melancia só dois mil. Oi? O jogo é muito pesado, é? É, ele tá dá uma travada pesa, feroz. Passou de. Tipo, é aquele de construção de cidade, né? Passou de 6 mil habitantes a cidade e começa a travar. Ah. Tipo, os carros param de andar e tudo. Sei. Eu jogo uma de simulação de sobrevivência em alto mar. Eu tô com 30 náufragos que eu socorri. Já tô achando que tá ficando travando já. Qual jogo é? Nome esquisito. Eu acho que é Flotsam. Flotsam. Você começa com 3 náufragos, aí você tem que ficar pegando recursos pra tratar a água, tirar o sal da água, energia. A energia você vai estudando, pesquisando para poder abrir outros métodos de obter energia, energia solar, energia com água, energia com óleo, você ainda tem que fazer óleo ainda, pegar algas, tirar óleo, extrair óleo das algas. Ainda dois está errado. Então por hoje é só, ficamos por aqui por enquanto, uma boa tarde e até mais. Até daqui a pouco. Valeu. O senhor tava por aí ainda, Guilherme?